E salve rapaziada do YouTube, aqui quem está falando é o Henrique Game. Hoje eu vou estar trazendo um vídeo mostrando minha conta de Free Fire. Então deixe seu like, se inscreve no canal e compartilhe com seus amigos, para quando eu postar vídeo, você receber a notificação. E minha conta não é muito gemada, mas ela tem algumas coisinhas. Então vamos começar pelos emotes. Vamos aqui no cofre. Emotes. Meus emotes é poucos. Ó, aqui eu tenho do mestre pra jogar. Mestre aí, ó, do CS que eu peguei na antiga temporada. Tem um da antiga temporada também. Só que eu tô de uma 4. Vou pegar nessa também. Tenho esse, que é mexendo do Dom. Estilo Dom. Tenho esse da McLaren sentando, ó. Aí. Tenho esse, que é uma merda, velho. A galera dá de graça. Esse aqui do fogo. Toma. E tem esse daqui de soco. É tipo o emoji do Clá, né? Só que muito diferente. Tem o emoji haha também. Tem o emoji do passe, que a galera deu, né? Do passe. Tem esse emoji também que a gente ganha naquela caixa. Tem o palminha. Tem essa dancinha aqui. E é esses emojis. E aqui eu não tenho nada não. Então eu vou aqui pro cofre. Aqui ó, nessa skin aqui ó, de pacotes eu tenho essa. De cabelo. Aqui ó, eu tenho esses cabelinhos assim ó, top né. Demais. Eu vou montar minha skin aqui ó, que eu gosto. Olha aí ó. Eu vou colocar esse cabelinho aqui. Máscaras ó. Eu gosto dessa daqui. Eu gosto muito dessa daqui que combina. Mas eu tenho algumas topzinhas também. Aí ó. E tem essa pintura. Eu acho que ela é de CS. E as camisas. Tem esse peitoral do Gatuno. Aqui é do Azul Ártico. Aqui é do Mago Realidade. Tem o do Sangrento. Oxi. Essa camisa até que ela é top. Só que não é muito. Tem essa do Mestre. Tem outra do Mestre. Tem esse peitoral. Tem essa camisa aqui. Tem esse peitoral ó, top também, ó. Tem o coelhão. Tem a camisa de banho, esse negócio aqui, esse negócio do passe. E eu acho que é do passe esse daqui. Tenho essa camisa também top demais, eu uso ela também. Tem vezes que eu uso a do Brasil também. Só que a do Brasil é a canina de graça, né? E essas roupinhas aqui que a pessoa ganha no Ouro Royale. Calças. Calça eu tenho pouca calça. É por isso que eu não uso muita calça. Eu uso esse shortinho, ó. Tem vezes que eu uso esse shortinho, tem vezes que eu uso esse. Tem vezes que eu monto umas skins aqui com essas calças meio horrível. Então eu vou deixar esse short aqui. Só que eu tava usando essa daqui, ó. Pra deixar esta play. Então vamos aqui para os calçados. Calçados eu não tenho muito. Mas o que eu uso de principalmente essa pantufinha aqui, ó. Pra deixar esta play. Tem esse chinelinho aqui também. Olha aí, tem um sapato top. Olha essa chinela aqui, ó. Deixa eu baixar aqui pra vocês. Enquanto eu mostro as outras coisas. Esse sapato, velho. Esse sapato aqui é pra pessoa usar pra uma roupinha sem ser de staple, né? Mano, eu tô esperando esse chinelo baixado. Vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal, ok? Olha aqui, esse chinelinho, até que ele combina. Só que eu vou deixar minha pantufa. Pacotes eu só tenho 2 aqui, ó. E coleção. Eu tenho essas mochilinhas aqui, ó, top, que eu quase não baixo porque me enche muito a memória do jogo. E pra não ficar travando ou bugando no celular. Aí eu uso essa mochila aí, ó. Esse negócio aqui também, ó. Essas caixinhas de loot. Tem esses paraquedas também, ó. Top demais. Deixa isso aqui. E aqui, a partir daqui, pranchas. Olha essas pranchas. Tem que eu tenho uma prancha top. Tenho essa. Olha. Essas pranchas. Nossa. Prancha, eu tenho 25. Mas eu vou deixar essa daqui, ó. Emotes já mostrei. Veio aqui. Vírgulas eu tenho pouco, só esses 3 aqui. Motos. Olha, essa moto quando aqui que a galinha de graça, viu? Tem esses 2 carros aqui, ó. Deixa eu parar aqui. Tem esse carro da Unito. Top demais também.
Desse aqui eu não tenho skin, nem desse daqui, que a galera nem manda também, né? E eu não vou comprar. Agora esse negócio aqui, ó. Vou colocar BTS, não gosto não. Os avatares. O avatar da temporada 31, 32. Quer saber esses? Agora aqui tem avatar top. Olha isso, velho. Top, eu vou deixar isso aqui. Aqui é do mestre no CS. Jacaré, nossa, velho. Vou deixar esse jacaré aqui. Então daqui a pouco. Só que eu vou achar um que combine com aquele ali, né? Nada. Nada. Eu vou... Ih, tem pouco banner, né? Tem que deixar esse verde aqui. Trem ruim. É feio, né? Músicas, né? Eu não ligo muito pra músicas. Mas até que eu tenho umas músicas aqui. E tem esse negócio aqui que eu tenho 3 pedras, mas não tenho nada pra trocar na incubadora. Olha aqui, não dá pra trocar nada, ó. Olha. Merda, então. Cubos. Tem esse negocinho aqui pra personagem, só que não tem como mais, né? Tem 335 nesse negócio aqui. Essa caixa de nível 4 que é pro lobby. Esses pacotes aqui que eu já mostrei pra vocês. Nossa, agora aí, ó. Pés. Mas eu não ligo muito. Mas... Então vamos aqui pro meu perfil. Na rank, eu estou... falta armas, né? Assim, né? No 4 tem pouca. Mas vamos deixar aquele lá, a K47. Tem muitas, né? Tem 14 também, ó. SK top, né? Grosa. Eu não baixo meu pacote de skin e enche muita memória. Olha, tem essa minha boa aqui, ó. Top, tem essa plasma ali. Mas eu acho que ela não é pro lobby. Fuzil de precisão. Uma SKS, só 10 SVD, né? Só uma de carapina. E essa C80. Esse aqui, pô, super metralhadora. Será que eu tenho um pro lobby? Eu acho que não. MP5. VSS, MP40 que eu tenho pro lobby. Só que eu não uso. Eu uso uma baobal que vocês vão gostar. Aqui, ó. Tem pouca coisa. Espingarda. Olha. Agora aqui é a 12,9 que eu gosto. Nossa. Mas certo tempo eu nem fazer isso. Sem trovão. Desculpe o barulho aqui, tropinha. É porque minha casa do lado da rua, ok? Mas me desculpe aí. Ali, ó, K98. Esse negócio que eu nem ligo, velho. Armas de precisão. Eu tenho essas panelinhas top demais. Machetes eu tenho essas, ó. Bastante eu tenho esses. Katana eu só tenho uma. Foice eu não tenho nenhuma. E faca eu tenho uma. Aí, ó. Minha galeria, ó, de coisas. Nossa, velho. E os gelos. Eu baixei esse gelo vermelho. E equipar. Essa partida aqui é pouco. E vamos mostrar o meu perfil. Pra quem quiser jogar comigo, é só deixar o like e minha ADD aqui no ID, ó. Minha guia é pouco, né? Essa aqui é a minha conta secundária. E eu tô de 1-4 na rank, quase para o mestre, né? Não, mestre nessa temporada. Peguei mestre 2 vezes. E no CS peguei uma. Eu acho que foi na antiga temporada, foi. Então esse foi o vídeo. Deixe seu like, se inscreve no canal pra mim gravar mais vídeos, né? Esse foi o vídeo. E falou, fui!